daquele reclamo, monopole a adoração. A presença dele cantando, glória e honra seja ao Senhor. O vai som das trompetas, sem a luz e dando todos os seres da terra do céu, homens e anjos de todo o coração. O Senhor é bom, o Senhor é bom, o Senhor é bom, e sua misericórdia é eterna. Jesus Cristo é exaltado, Criador de tudo cria. Venha se render agora, erga suas mãos em adoração. O Senhor é bom, o Senhor é bom, o Senhor é bom, e sabe. Graça e paz, amada igreja, amém? Amém. É bom saber que Deus é bom. E é Deus que tem preservado as famílias. E eu estou muito feliz nesta noite em apresentar o nosso mensageiro desta noite. Pastor Londen Basílio Silveira Lopes, pastor, pastoreou durante mais de 2 décadas da Igreja Batista de Vila Mariana, São Paulo, sucedendo seu tio, pastor Rubens Lopes, que durante 40 anos foi pastor daquela igreja. Pastor Londen, depois pastor da Igreja Batista Memorial de Americana, 7 anos, e hoje ele pastoreia pastores. Ele tem um ministério chamado Apacentar. Inclusive, eu faço parte desse ministério dele nas orações. Ele esteve em minha casa quando eu recebi em Arco Nogueira. E tem sido bênção na minha vida, na vida da minha esposa e da minha família. E é uma alegria, pastor Londen, receber nossa igreja juntamente com sua esposa, a irmã Carmen, mais conhecida como a irmã Carminha, né? Fica em pé, irmã. E o pastor Londen vai apresentar melhor a esposa. Vamos dar bem-vindos à irmã. Seja bem-vinda em nome de Jesus. E que Deus use nesta noite, pastor. Estamos aqui prontos para ouvir a voz do Senhor. Quero parabenizar toda a liderança do Ministério de Casais da nossa igreja. Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Não fiquem apenas esses 10 anos, mas até quando Jesus voltar. Amém? Continue investindo em famílias, investindo nos casamentos,
porque nós sabemos que o inimigo não brinca em serviço. Que Deus continue abençoando a vida do irmão Eric, da irmã Michele, do irmão William, da irmã Enilde, do irmão Valdir, da irmã Lígia, do irmão Marcelo, da irmã Thalita, do irmão João e a irmã Iônia. Amém? Queria pedir uma salva de palmas para essa equipe maravilhosa. Pai querido, use o teu servo neste momento. Fale os nossos corações através da instrumentalidade dele, em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado, pastor Cleberson. Obrigado, equipe desse ministério tão importante em qualquer igreja. E eu louvo muito a Deus por estar aqui entre vocês nesta noite tão festiva. Obrigado, querido. Muito obrigado pelo amor que nós temos recebido do pastor Cleberson, da Ivani, da Tiffany e agora de vocês. Eu louvo muito, muito a Deus por estar aqui com vocês. Deixa eu fazer uma pergunta. Quantos casais aqui têm até 10 anos como Eric e sua esposa hoje completam essas bodas de estranho? Fiquem de pé, os casais até 10 anos. Que bom. Quantos até 25 anos, bodas de prata? Louvado seja Deus. Podem sentar-se. Quantos até 40, bodas de esmeralda? Que bênção, que bênção. Podem sentar-se. Quantos já têm bodas de ouro? 50 anos. Quantos acima de bodas de ouro? Quantos filhos estão aqui que ainda não são pais ou ainda não são casados? Tiffany, mais alguém? Aí. Prazer, muito, muito bom estar aqui nesta hora com vocês para falar um pouquinho sobre o que faz realmente a diferença. O que é que faz realmente a diferença em nossas vidas conjugais, em nossas vidas familiares? Vamos ler juntinhos esse texto que está em Eclesiastes, capítulo 4. Eclesiastes, capítulo 4. É um texto bastante conhecido de todos nós, não é verdade? Agora, eu vou ler uma vez e depois todos vocês leem comigo. Melhor é serem dois do que um, porque tem melhor resultado do seu trabalho. Se um cair, o outro pode ajudá-lo a levantar-se, mas ai do que estiver só, pois caindo não haverá outro que o levante. Também, se dois dormirem juntos, vão manter-se aquecidos, mas um só, como se aquecerá? E se alguém prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra facilmente. Vocês podem repetir?
uma história comum. Isso tem acontecido quase que diariamente em muitas vidas conjugais. Um homem chegou bastante cansado de um dia intenso de trabalho. Quando ele abriu a porta, seu filho pequeno estava no videogame. E ele disse: "Oi, filho." "Oi, pai." Mas nem olhou para o pai. O pai entrou pelo corredor dizendo num diálogo interno: "Isso é normal." Ele tomou o corredor, passou em frente à porta do quarto de sua filha. Ela estava no celular falando com uma colega de escola. Ele disse: "Filha," ela nem prestou atenção, continuou no celular. Ele entrou no seu quarto e disse no diálogo interno: "Isso é normal." Quando ele deixou a pasta no quarto e foi para a cozinha, a sua esposa disse: "Primeira coisa, você trouxe o que eu pedi?" Ele disse: "Ih, esqueci, querida. Eu já sabia que eu ia ouvir isso. Aí está o alimento, você se sirva que nós já comemos." E foi para o quarto dormir. Os filhos, depois de algum tempo, foram também dormir. E ele sozinho, comendo lá na cozinha, e a voz interna dizendo: "Isso é normal dos nossos dias." Ele foi para a televisão, viu o primeiro, o segundo, até o último telejornal. Quando estava cansado, ele foi para o quarto, a esposa já estava no terceiro sono. Ele armou lá o alarme do celular e se acomodou. E antes de dormir, ele ficou pensando: "Puxa, meu filho não falou comigo, minha filha não falou comigo, minha esposa me deu aquela bronca e agora estou aqui para amanhã um novo dia." E a voz interna dizendo: "Isso é normal." Chegou de manhã, ele se arrumou, saiu no carro, pensando naquilo que aconteceu. E a voz dizia: "Isso é normal." Nós podemos dizer que o casamento tende a ser disfuncional quando não funciona bem. Pode ser funcional quando consegue cumprir apenas o necessário, mas pode ser excepcional quando proporciona aos dois, marido e mulher, profunda segurança, alegria e realizações. Isso é um casamento excepcional. Mas também podemos dizer que quase todos os casamentos é uma mistura dessas três tendências que acabamos de apresentar. Salomão, ele escreveu três livros que estão na palavra de Deus e alguns salmos. Ele escreveu o Cântico dos Cânticos quando ele era jovem, ainda naquela robustez, naquela paixão por uma jovem sulamita. Ele tinha um harém de mulheres, mas no seu coração só cabia uma, aquela jovem sulamita. E o seu livro, conhecido como Cântico dos Cânticos, ou Cantar,
Salomão é um diálogo inquietante entre ele e a jovem que ele amava, ele se apaixonava por aquela jovem. É um diálogo precioso. Eu recomendo todos os casais lerem pelo menos uma vez por semana esse livro Cântico dos Cânticos. Ele escreveu ainda jovem. Quando ele estava na fase adulta, tornou-se um dos mais sábios, se não o mais sábio de toda a história. Por quê? Porque quando jovem, Deus chegou para ele e disse: pede-me o que quiseres e eu te darei. Salomão não pediu riqueza, Salomão não pediu domínio, Salomão não pediu vingança contra os inimigos, ele só pediu uma coisa a Deus: sabedoria. E esse livro de Provérbios é uma riqueza, é uma caixa de joias que você tira sabedoria quando seus olhos tocam as páginas milenares desse livro de Provérbios. Mas na sua maturidade, depois de tanta experiência de vida, Salomão escreve o livro de Eclesiastes, de onde extraímos esse texto que eu li e todos nós tornamos a ler. Na verdade, esse capítulo 4 e esse contexto imediato do texto que nós lemos é quando Salomão diz que descobriu ainda outra situação absurda: um homem totalmente solitário, um homem sozinho, trabalhando, sem filhos, sem irmão e sem se satisfazer com o fruto do seu trabalho. Solidão, um homem sozinho. E dentro desse contexto que Salomão diz que melhor é serem dois do que um. Nós não erramos e não precisamos fazer o menor esforço para aplicar esse texto dentro do seu contexto para o casamento. O casamento é uma sagrada, uma divina instituição. Você se lembra que Deus disse: não é bom que o homem esteja só. E Salomão diz: melhor é serem dois do que um. Mas o que é casamento? Casamento não é convivência apenas. Casamento não é morar debaixo do mesmo teto, numa casa grande, boa, bonita, ou num barraco. Casamento não é um contrato assinado e averbado no cartório de registro civil. Casamento é uma simbiose. Simbiose é uma palavra das ciências biológicas que indica associação de dois seres vivos. Isso